TG News está de volta para falar tudo o que vai acontecer no Tribal Generation 2010 e eu invadi aqui a oficina livre da Escola de Teatro e Dança e eu recebo agora o professor e diretor e ator Narlon, que vai falar um pouquinho pra gente, né, o que, que vai acontecer aí no Tribal Generation em relação à peça, né, a teatro. Bom, a gente está encarregado na programação do Tribal de fazer intervenções cênicas, né, então a gente está trabalhando muito com a questão de sensações. Né, o Tribal esse ano quer trabalhar sobre experimentar, sobre ir além, e a gente vai trabalhar algumas intervenções teatrais e de dança e de música com percussão que vão fazer com que as pessoas possam experimentar coisas diferentes. Ou seja, a pessoa vai estar lá distraída e de repente vocês vão aparecer em cena. Isso, vai acontecer alguma coisa. Agora, quais vão ser os temas? A gente vai trabalhar com renovar, experimentar, inspirar. São todos esses temas que vão ser trabalhados nas nossas performances. Então deixa aí, né, o telefone de contato, o site, para quem quiser conhecer mais um pouquinho do seu trabalho fora do Tribal Generation e também no Tribal Generation. Bom, o meu trabalho fora do Tribal Generation, nós estamos aqui no Oficina Livre, que é uma escola de teatro e dança, que nós abrimos. O telefone nosso é 3215-8117-9148-9086. Quem quiser conferir meu trabalho mais de perto, meu trabalho de ator, também está convidado a assistir a temporada do Galileu Galilei, que é um espetáculo do Bertolt Brecht. A gente estreou no Rondon Pacheco, mas vamos fazer uma temporada lá no Colégio Nacional a partir do dia 28 de maio. Vocês estão convidados, apareçam, o espetáculo está lindo. E quem quiser aprender um pouquinho mais da arte teatral, contacta com a gente aqui no Oficina Livre. A gente está aberto para receber vocês aqui no Uber Shopping Rafael Marinho Neto 600, onde funciona a Faculdade Politécnica. Muito obrigado. Então tá aí. Muito obrigado, Nara. Então você não pode perder o Tribal Generation 2010 aqui em Uberlândia, do dia 2 ao dia 5 de junho. O TG News fica por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.